tarde, galera. São 18 horas do dia 29 de janeiro de 2015. Estamos aqui na rodovia Regis Bittencourt, BR-116. Acabei de passar a divisa do estado do Paraná para o estado de São Paulo. Já estamos no estado de São Paulo. Temperatura 25 graus, com chuviscos, chovendo aí um pouco. Para esse pancadão de chuva aí aleatório. Galera, tô fazendo esse vídeo aqui é para agradecer a todos os membros da comunidade aí, que hoje completa mais de 10 mil membros. Embora boa parte não participa aí diariamente com a gente, mas eu acredito que sempre estão, que possível, estão dando uma olhadinha aí nos vídeos aí, meio escondidinho, mas estão dando uma olhadinha aí. Mesmo assim, eu agradeço a todo mundo. A comunidade já tinha há um bom tempo, mas ela estava bem parada, porque não tinha muita interatividade na comunidade. A comunidade deu-se da seguinte forma, galera. Eu participava há um bom tempo atrás, a gente não tinha muito conhecimento como é que funcionava o Facebook, estava aprendendo ainda e não sabia direito como funcionava a rede social, como todo mundo, né? E a gente também de pouco conhecimento. E aí eu comecei a participar de outras comunidades em relação ao transporte. Tem uma comunidade que é a Transporte em Foco, que é lá do meu amigo Hélio Razan, Marcelo, lá de Montenegro. E tinha outras comunidades que eu participava. Só que na época eu não fazia vídeo, só tirava foto de estrada, foto de paisagem, de caminhão, e postava nas comunidades. E o pessoal gostava, tal, curtia, era legal. Mas depois que eu comecei participava aí todo mundo, tudo. Só que daí chegou uma época, eu tava participando de uma comunidade. A comunidade tinha, eu acho que 7 mil membros. Ela existe ainda, mas não vou citar o nome. Em relação ao transporte também. E daí eu começava a tirar foto e postava as fotos, o pessoal curtia, gostava. E só que o administrador da página, eu acho que ele se sentiu meio recalcado, porque eu tava ofuscando o lado dele. Eu acredito que ele não era um caminhoneiro e só gostava da parte caminhoneiro, então ele não tinha conteúdo para mostrar na parte. Porque no escritório você vai fotografar o quê? Vai tirar o quê? Nada, né? Vai buscar na internet só. E eu tava botando coisas ao vivo, tal, no dia a dia, só bem de fotos. E daí eu teve um tempo que o cara me excluiu da comunidade. E eu tentei descobrir, pô, mano, eu não fiz nada de errado, por que será que ele me excluiu? Aí eu perguntei para outros membros, daí me falaram que eu tava brilhando muito dentro da comunidade, eu tava tendo muitas curtição nas minhas fotos e tal. E o cara se sentiu meio assim, pô, o cara tá tomando conta da minha parte, e o cara resolveu me bloquear. Pô, mas fiquei super sentido, assim, fiquei triste, na verdade. Porque eu achava que tava fazendo uma coisa legal e o cara, sei lá, se sentiu indiferente, achou que eu tava ofuscando ele, alguma coisa assim, por ele não ter conteúdo e tal, né? Mas era só fotos de caminhão, de estrada, e tava dentro das regras da comunidade. Mas o cara me excluiu. Nossa, fiquei muito sentido. Pensa numa pessoa que ficou magoada. Daí eu participava da outra comunidade, mas só tinha fotos. O pessoal curtia, mas não tinha essa interatividade. Aí, pá, contei pra minha filha tal sobre isso, que tinha excluído. Daí a minha filha falou, por que você não faz uma pra você? Eu falei, como assim? Dá de fazer no Facebook? Claro, facinho. Vem cá que eu faço pra você. Minha filha falou. Eu falei, mas vai pôr o quê? Falou, não, sei, coloca aí vida de caminhoneiro, alguma coisa assim. Daí colocava lá, vida de caminhoneiro já tinha e tal. Daí eu falei, ah, então coloca aí, diário de bordo no caminhoneiro. Daí eu fiz lá, diário de bordo no caminhoneiro. Aí eu comecei a aprender como é que funcionava, tinha comunidade. Aí no começo eu mandava os convites para as pessoas, mas não tinha conteúdo. A pessoa ficava lá, depois outro saía, mas eu não entendia como funcionava a situação. Aí a pessoa saía, eu tentava e ficava quieto. Daí eu começava a postar foto.
Daí, há pouco tempo atrás, acho que em agosto do ano passado, eu me encontrei com um amigo que era virtual no Face, o Murilo Estevam, lá de Joinville. Aí ele deu essa ideia de pôr vídeo. Ô, cara, por que que você não põe a vídeo? Eu falei, mas será que adianta? Não, o pessoal gosta, né, cara? Coloca vídeo, onde você vai, o que você faz, negócio como faz pra regular freio, essas coisas. Aí eu comecei a botar vídeo e o pessoal começou a gostar e curtir. Ah, daí pronto, né? Daí foi o suficiente pra comunidade crescendo, crescendo, e foram adicionando. Aí vocês também, que são membros, podem adicionar os amigos aí na comunidade, entendeu? Daí foi crescendo. Depois que eu comecei a fazer vídeo, é que daí que começou a crescer. No começo eu era meio inibido, não sabia o que falar, não sabia, ficar meio sem jeito, né? Porque é natural, né? Não sabia o que tinha que pôr. Aí eu comecei a pôr vídeo instrucional, né? Como regular freio, como faz pra engatar a carreta. Eu achava aquilo, ah, isso aí é simples, né? Todo mundo sabe, né? Mas... dá outra, né? Tinha que ser cegonheiro mesmo. Desculpa aí, mas pô, esses caras abusam. O cara já vem tocando aí pra cima do mato ali. Aí... me perdoe, cegonheiro, mas tem uns aí que, olha, dá vontade de dar com a mão nos cornos, viu? Os caras andam leve com um caminhão potente, eles acham que tem o direito de jogar em cima da gente. Que tá pesado. Vai-te embora, vai. Não são todos. Mas tem uns, não só cegonheiro também, tem vários, tem tudo que é tipo, já. Tranqueira, tem tudo que é tipo. Aí, galera, comecei a postar vídeo e tal. E daí começou a crescer, cresceu, o pessoal começou a gostar, eu achava aquilo meio comum. É, pô, uma regular freio, será que alguém curte isso? Nossa, deu 10 mil acessos, deu um não sei o que. Aí o Murilo me ensinou, falou, não, coloca no YouTube, faz um canal. Aí fui fazendo, fui entendendo. Aí eu tenho a agradecer ao Marcelo, lá de Montenegro, meu amigo. O Hélio Razan, que é advogado e caminhoneiro também. A família queria que ele se formasse, ele se formou, deu diploma pra família dele. Falou, não, eu quero caminhão, gosto de caminhão. Deu diploma de advogado para a família e continua trabalhando caminhoneiro. Tem o Júnior Lopes também, que é engenheiro, é arquiteto, se eu não me engano. Também é caminhoneiro, é arquiteto formado. Tem a Barbie, que é também formada, é amiga da gente aí. E ou várias outras pessoas. Aí comecei a fazer os vídeos, começou a dar ibope, começou a... mas sim, sem pretensão nenhuma, somente para mostrar o dia a dia da gente, o que a gente faz, como que é a vida. E a galera foi, vocês mesmos foram pedindo, faz isso, faz aquilo. Aí foi crescendo, foi crescendo, foi crescendo, foi, fui aprendendo a fazer vídeo, fui aprendendo a conversar, a interagir com o pessoal, a falar, a fazer. E daí cresceu a comunidade, hoje tá aí com mais de 10 mil membros, rumo aos 15 mil, né? Se Deus quiser, logo, logo. Marquem essa data de hoje aí, dia 29, vamos ver até final do mês que vem quantos membros vai ser adicionado a mais. Antes eu mandava convite, agora eu não mando mais convite, eu só vou... porque tem gente que não gosta, né? Então eu só adiciono aqueles que pedem pra entrar na comunidade, certo? E graças a Deus nunca tive nenhum problema até agora, a princípio tá tudo certinho. E agradeço a todo mundo, agradeço o Marcelo, agradeço o Hélio Razan, agradeço todo mundo da comunidade Transporte em Foco, o Alex Schneider, lá de Ilhota, um grande amigo meu, parceiro aí que sempre deu uma força no começo, agora tá meio moitado aí. Então essa galerinha aí que eu comecei a aprender a mexer, fazer esses negócios de vídeo, eles que curtiam as minhas fotos, foram incentivando, e através deles, o pessoal da comunidade Transporte em Foco, que é outra comunidade que eu participo, que é fechada e é bem filtrada, bem peneirada lá, o pessoal não deixa muita gente não, porque ela não perdeu o controle lá e já é, a maioria se conhece e tal. Então agradeço o Alex, o Marcelo, o Hélio, o Murilo e o Mauro Rodrigues, o Gilson Brasil, todo mundo que não lembro agora, o pessoal que a Tânia Rampim, todo mundo que incentivou no começo e a fazer os vídeos, a fazer essa comunidade. Então isso chegou agora. Hoje eu tenho a minha comunidade e peço aquele amigo que me excluiu da comunidade dele para que ele entre na comunidade, se é que já não tá aí, para ver como que é as coisas. Beleza, galera? Um abraço, tudo de bom, um bom final de tarde. Obrigado, muito obrigado. O que eu puder passar para vocês, eu vou passar.